Do início da pandemia para cá, tivemos que nos adaptar como sociedade. As empresas também passaram por grandes mudanças. Falta de estoque e aumento dos valores da matéria-prima fizeram com que fabricantes de motocicletas repensassem planejamentos na linha de produção para atender ao mercado. Esse conteúdo foi preparado por Cícero Moro. Acesse o nosso site www.promoto3d.com e leia a edição número 28 da revista Promoto Street. Oferecimento Osram LED X Racer, o melhor LED para sua moto de baixa cilindrada.